Unidade 1, Vida e Ambiente. Aula 1.2, Conteúdo, os vírus. Habilidade, identificar as características dos vírus e as principais viroses humanas. Boa noite professores, boa noite alunos. Vamos dar continuidade à nossa aula, que será sobre vírus, né? Mas antes de nós começarmos o nosso novo assunto, vamos revisar alguns tópicos que foram apresentados na aula da professora Sabrina. A professora Sabrina apresentou várias características dos seres vivos. Entre essas características, ela mostrou a diferença entre as células procariontes e eucariontes. Então, a professora apresentou como exemplo das células procariontes as células presentes nas bactérias, né, gente? Que a principal diferença entre uma e a outra é que nas células procariontes a gente não tem a membrana nuclear, a membrana que forma o núcleo. O material genético, ele se encontra disperso no citoplasma. Já nas células eucariontes, que são as células evoluídas, nós temos aquela estrutura bonitinha da célula, membrana plasmática, citoplasma e o material genético bem guardado dentro do núcleo. A professora Sabrina também falou sobre a quantidade de células que os seres vivos podem ter. Então, a unidade básica para ser classificado como ser vivo é ter célula. Quem tem uma célula é chamado de unicelular, que é o caso das bactérias. Quem tem mais de uma célula são os pluricelulares, né? O caso dos animais e das plantas. É uma diferença muito importante. Outro importante aspecto apresentado foi a composição química dos seres vivos, né? Que nós temos entre tantos elementos, em grande quantidade, nos seres vivos temos o hidrogênio, o oxigênio e o nitrogênio. Lembrando que essa composição química, ela pode ser diferenciada, né, na composição orgânica, né, por lipídios, proteínas, vitaminas, como a professora falou, e na composição inorgânica, que é a água. Nós temos bastante água no nosso corpo e também os sais minerais. Depois desse resumo que nós apresentamos da aula da professora Sabrina, vamos chamar agora o nosso desafio do dia. Então aí nós temos uma imagem, né, no nosso desafio, onde tem uma roleta, onde tem Zika, dengue e chikungunya. Vocês saberiam dizer o que essas três doenças possuem em comum, além de terem um mosquito como transmissor? E aí, vocês sabem? No final da aula, tenho certeza que vocês saberão. Então agora vamos iniciar a nossa aula sobre vírus. Os vírus, como nós falamos, como foi dito pela professora Sabrina, eles não são considerados seres vivos. E por que, gente, que eles não são considerados seres vivos? Porque eles não têm célula. E por eles não terem célula, eles são chamados de acelulares, certo? Além disso, eles são considerados parasitas intracelulares obrigatórios. Por que isso? Porque como eles não têm célula, eles precisam invadir a célula dos seres vivos para poder se reproduzirem. Então eles invadem célula dos seres vivos e se reproduzem. Por isso são chamados de parasita intracelulares obrigatórios. E quando eles estão fora da célula, ele é considerado inativo. Então dentro de uma célula de um ser vivo, os vírus estão ativos. Quando eles estão fora da célula, eles são considerados inativos, certo? E por eles não terem célula, eles não fazem parte de nenhum dos seres vivos. Eles são estudados sozinhos.
Aqui vamos apresentar para vocês a estrutura de um vírus. E aí, vocês estão conseguindo ver aqui? Esse vírus, nem todos os vírus apresentam a mesma estrutura, certo? Esse vírus, por exemplo, ele tem uma membrana, um envoltório, essa parte aqui por fora. Esse envoltório, ele tem esses pontos azuis, que eles são chamados de glicoproteínas, que são importantes para eles se conectarem nas células, certo? Dentro desse envoltório, nessa parte laranja, nós temos o capsídeo, que é uma estrutura que todos os vírus têm, o capsídeo. E dentro do capsídeo, esse material que está enrolado aqui, ó, vocês conseguem ver? Esse material que está enrolado é o material genético. Então, o que todos os vírus vão ter é o capsídeo e o material genético, que ele é chamado, ele pode ser chamado de núcleo capsídeo. Essa membrana, esse envoltório aqui azul que eu estou mostrando para vocês, nem todos têm. Por eles serem parasitas celulares obrigatórios, eles parasitam animais, eles parasitam vegetais, eles parasitam fungos e até mesmo bactérias, né? Tem também, eles também parasitam protozoários. Nessa imagem aí na nossa cartela, nós temos uma célula de um ser vivo que está sendo invadida por vários vírus. É importante lembrar, gente, que o vírus, ele é bem menor que a bactéria. Por isso que ele é visualizado apenas por microscópio eletrônico. E como eu falei aqui para vocês, eles são formados basicamente por ácido nucleico. O ácido nucleico é o material genético, que pode ser tanto o DNA quanto o RNA, e capsídeo. Aqui nós vamos ver agora um dos tipos da estrutura dos vírus. Aqui nós temos um vírus, gente, que ele não é envelopado. Então essa estrutura aqui, como eu falei ali para vocês, são as glicoproteínas, que podem ser importantes no momento em que o vírus vai invadir a célula, certo? Aqui, esse envoltório, ele é chamado de capsídeo. E os capsídeos, gente, eles são formados principalmente por proteínas. Dentro do capsídeo, nós temos o material genético, né? O ácido nucleico, que pode ser tanto o DNA quanto o RNA, tá? Nesse caso, ele é um vírus DNA, deixa eu só escrever aqui para vocês, ou o RNA. Nesse caso aqui, ele não tem aquele envelope como do vírus anterior que eu mostrei para vocês. Na nossa próxima cartela, nós vamos visualizar um vírus envelopado. Esse envelope, normalmente, esse envelope membranoso, ele normalmente pode ser formado por lipídios, certo? E de onde vem esse envelope? Pode vir de membranas de células que esses vírus invadiram. Por dentro do envelope, nós temos o capsídeo, que é essa estrutura formada por proteínas, que vai estar ali para proteger o material genético. Lembrando, o material genético tanto pode ser DNA quanto RNA, certo? O vírus, ele pode se multiplicar de várias maneiras. Dentre as maneiras que ele pode entrar na célula, nós temos a penetração por inteiro. Ou seja, o vírus, ele vai conseguir entrar completamente na célula. E como é que isso ocorre? Ocorre por meio da endocitose. A endocitose, gente, é o processo de englobamento. Então, a membrana da célula vai englobar o vírus totalmente. Vai se formar uma vesícula de endocitose e essa vesícula vai se fundir com o envelope
que ele tinha. Dessa maneira, liberando o capsídeo com um material genético. Uma vez que esse material genético ele é liberado dentro da célula, esse vírus ele toma conta do metabolismo da célula e ele vai se reproduzir para formar novos vírus. Outro meio de multiplicação viral, gente, ocorre com os bacteriófagos. Os bacteriófagos, é importante saber, eles são vírus que infectam bactérias, ou seja, a única célula que as bactérias têm são infectadas por esses vírus, os bacteriófagos. E como é que ocorre essa reprodução? O capsídeo deles tem essa estrutura aqui que é chamada de cauda. Essa cauda, ela vai se acoplar na membrana da célula e ele, o material genético que estava aqui, bem aqui guardado, ele vai ser inserido dentro da célula. E aí, quando esse material genético ele já está dentro da célula, toma conta da célula, toma conta do metabolismo da célula e se reproduz. A terceira maneira de multiplicação dos vírus é quando o envelope ele não vai entrar por inteiro na célula. Ele vai se fundir com a membrana. Então, ele vai se fundir com a membrana e aí ele só vai inserir dentro da célula o capsídeo com o material genético. E aí, uma vez o material genético dentro da célula, toma conta do metabolismo. É importante lembrar que o processo de infecção é uma interação altamente específica. Ou seja, os vírus, eles sabem quais as células que eles vão invadir. No caso do vírus da AIDS, que é o HIV, por exemplo, ele invade as células do sistema imunológico. Temos agora aqui para mostrar para vocês o processo multiplicativo do bacteriófago. Lembrando para vocês, o bacteriófago é o vírus que invade as bactérias. Esse processo multiplicativo do bacteriófago ele é dividido em dois ciclos. Nós temos o ciclo lítico e nós temos o ciclo lisogênico. Vamos começar aqui pelo ciclo lisogênico. O que que acontece? Eu tenho a célula aqui da bactéria, certo? Aqui eu tenho o material genético da bactéria, o cromossoma bacteriano, e aqui eu tenho o material genético do vírus. Lembrando, não tem um núcleo aqui. Por que que eu não tenho núcleo? Porque a bactéria é um ser procarionte, certo? Então, esse material genético do vírus, ele vai se fundir, ele vai ficar fundido com o material do cromossoma bacteriano. E essa fusão vai ser transmitida para as células filhas. Então, as bactérias que vão se formar vão estar também com o material genético do vírus. Um determinado momento, esse material genético, ele se solta. Ele vai se soltar do cromossoma bacteriano, que é o que está ocorrendo aqui. E ele vai começar um ciclo lítico. Qual é a principal diferença do ciclo lítico para o lisogênico? No ciclo lítico vai ocorrer a lise da célula bacteriana, ou seja, vai ocorrer a quebra da célula bacteriana. Esse material genético do vírus ele vai se reproduzir, ele vai formar vários novos bacteriófagos e quando esses bacteriófagos estiverem prontos, essa célula vai se quebrar e esses bacteriófagos vão ser liberados para invadir outras células. Nós estudamos bastante esse ciclo das bactérias porque ele explica bem como esse vírus consegue se reproduzir nos seres de uma célula só. Agora vamos dar início às viroses, certo? Que são as doenças causadas pelos vírus. Normalmente a gente costuma confundir gripe com resfriado, né? Mas gripe, gente, é bem diferente de resfriado. Por exemplo, na gripe eu tenho febre acima de 38 graus, no resfriado a febre é baixa, às vezes nem febre tem. Nós temos dores de cabeça, dores no corpo, que são bastante incômodas. No resfriado a gente consegue
ter uma dor de garganta nos primeiros dias, tosse, temos no resfriado, mas também temos na gripe, sendo que é uma tosse mais forte, aquela tosse mais carregada. E a gripe dura de 15 dias a mais. E o sistema, se os sintomas eles podem persistir, caso não seja feito o tratamento correto. O resfriado não, o resfriado ele vai durar menos dias. O que é importante falar, para a gripe existe vacina, para resfriado não, certo? Outra doença que é muito importante, que também é transmitida por vírus, que eu tenho certeza que todo mundo já ouviu falar, gente, é a dengue. Vocês sabiam que a dengue é transmitida por vírus? É um vírus que está dentro do mosquito, o Aedes aegypti, certo? A dengue ela pode vir de duas maneiras, da maneira clássica, com aqueles sintomas de cansaço, aqueles sintomas de febre, né? Ou pode vir da maneira hemorrágica. A hemorrágica vai ter os sintomas da dengue clássica, sendo que ela vai vir com sangramentos. Normalmente, quando as pessoas vão a óbito, quando as pessoas morrem, é quando elas têm a dengue hemorrágica, não a clássica. A dengue não tem vacina. E por não ter vacina, qual é o nosso melhor método? É se prevenir do mosquito, né? E de que maneira que a gente faz isso? Fechar bem o lixo, não deixar que acumule água em pneus, não deixar que acumule água nos pratinhos dos vasos, porque a gente sabe que o mosquito ele vai se reproduzir nessa água, certo? Outra doença causada por vírus é a Zika. A Zika é um vírus transmitido também pelo Aedes aegypti, que foi identificado em 2015. Né? É crescente a evidência de que esse vírus ele pode ser sexualmente transmissível, mas não temos essa total certeza. O principal, na próxima cartela, nós vamos ver que a principal consequência que nós temos da Zika é quando as mulheres grávidas contraem o vírus e as crianças podem nascer com a microcefalia. A Zika, gente, ainda não tem vacina também. Para comparar os três, dengue, chikungunya e Zika, nós trouxemos aqui algumas informações. A chikungunya também é uma doença que ela tem como intermediário o Aedes aegypti. Então, nós temos febre altas na dengue, na chikungunya, na Zika pode não ter a febre. Próximo. Dores na dengue, nós temos dores nos músculos, na articulação, dores atrás nos olhos. Na chikungunya também temos dores intensas que dificultam atividades como cozinhar, tomar banho, escovar os dentes. E na Zika também temos essas dores intensas nas articulações, acompanhadas de inchaço, olhos vermelhos e aversão à luz, que também pode ser chamado de fotofobia, certo? Temos ainda manchas vermelhas na dengue. Elas podem aparecer com coceira, na chikungunya a coceira já é intensa, como na Zika também, certo? E temos ainda para comparar, é preciso ter atenção quando a gente for comparar essas três doenças. Por quê? A dengue, ela pode causar óbitos, como nós vimos, principalmente por conta de vômitos, que pode levar a desidratação, diarreia e aumento do fígado, sangramento. Quando começa o sangramento, isso daí já são esses são sintomas mais intensos, é preciso ter cuidado. A chikungunya, é preciso ter cuidado também, principalmente com as pessoas que têm hipertensão, diabetes ou doenças autoimunes. E também a Zika, quando começa a aparecer dormências, dormência nas extremidades, dormências na mão, nos pés, dificuldade para andar e alterações neurológicas. Então, esses sintomas, se eles aparecerem, é importante ter atenção, é importante ir a um posto de saúde para identificar se está com algum tipo dessas doenças. Complicações na dengue, pode haver comprometimento de órgãos como pulmão, fígado, rins, sistema nervoso central.
A chikungunya pode ter persistência de dor por alguns meses até anos. Isso vai tirar pessoas do mercado de trabalho. E quando a gente tira pessoas do mercado de trabalho, a gente compromete a produtividade da população. E a Zika pode ter comprometimento neurológico, que provoca debilidade muscular, possibilidade de reação autoimune, que é quando aparece uma síndrome chamada de Guillain-Barré, que pode levar até mesmo à paralisia cerebral. Depois de já termos falado bem sobre a dengue, sobre a chikungunya e sobre a Zika, vamos falar agora sobre a febre amarela. A febre amarela, gente, também é transmitida por um mosquito, sendo que esse mosquito, na região de floresta, na região silvestre, é do gênero Haemagogus ou Sabetes, que tem incidência nesses lugares de floresta. Sendo que a febre amarela, ela pode ter o mosquito como intermediário nas cidades, o Aedes aegypti. E é por isso que nós tivemos há pouco tempo inúmeros casos de febre amarela em São Paulo, no Rio de Janeiro. E esses casos, quando ocorrem nesses centros urbanos, ocorrem por conta do Aedes aegypti, que é o mesmo mosquito que transmite a dengue, a zika e a chikungunya, como vimos anteriormente, certo? A febre amarela existe vacina, mas é importante também que a gente previna para que o mosquito não se reproduza, certo? Depois de falarmos sobre a febre amarela, vamos falar da raiva. A raiva, gente, é uma doença que também é transmitida, é causada por vírus e é transmitida principalmente por meio de mordidas. E como é que isso ocorre? Na mordida do animal, a saliva está infectada com vírus. E aí é quando o vírus ele penetra na pessoa. Esse ciclo de transmissão, ele pode ocorrer por meio do morcego, ele pode ocorrer por meio de macaco, ele pode ocorrer por meio de cachorro. Mamíferos, em geral, podem transmitir a raiva. Nós tivemos, ano passado... Nós tivemos em 2017 e em 2018, infelizmente, casos de raiva no nosso estado, né? Eu acho que vocês podem lembrar, aconteceu que no final de 2017, três irmãos de uma mesma família em Barcelos, eles foram infectados pelo vírus da raiva. Infelizmente, dois dos irmãos, eles faleceram. E eles vieram para Manaus, tiveram todo o tratamento. A questão é que esse vírus ele é muito perigoso, ele é um vírus quase que mortal. Tanto que das três crianças, duas morreram e um ele ficou internado por bastante tempo. E foi por conta desses casos que ocorreram no final de 2017, início de 2018, que é importante vocês saberem sobre essa doença, que é causada por um vírus. Vamos dar continuidade aqui na nossa aula, falando mais sobre doenças causadas por vírus. Esse ano e ano passado, também tivemos surtos de sarampo na nossa região, né? E o que é o sarampo? É uma doença infecciosa aguda, causada por um vírus, que ele é altamente transmissível, ou seja, ele pode ser transmitido pelo ar. A pessoa que está com sarampo, ela pode tossir, espirrar ou falar perto de outra pessoa e essa pessoa contrai o vírus. As possíveis complicações, infecções no ouvido, ela pode virar uma pneumonia, pode levar a pessoa a ter convulsões e até mesmo lesões no sistema nervoso. O melhor método de prevenção do sarampo é a vacina, né? Que nós temos aí disponível para a população. Por conta dos casos que nós tivemos de sarampo
esse ano e no ano passado, o nosso país, ele perdeu o selo contra o sarampo. Então, nós tivemos por muitos anos, na próxima cartela a gente pode observar, aqui, por muitos anos o nosso país não detectava casos de sarampo. E por isso nós tínhamos esse selo de país livre do sarampo. Mas com tantos casos que ocorreram desde o ano passado e esse ano, nós perdemos o selo, certo? Então, a melhor forma para a gente obter esse selo de livre do sarampo, gente, é saber, conhecer, se prevenir dessas doenças. Vacinar, a vacinação é a melhor maneira de se prevenir. Nossa próxima doença causada por vírus é a AIDS. A AIDS, ela é a síndrome da imunodeficiência adquirida. A AIDS é uma doença causada pelo vírus HIV, certo? Com certeza vocês já ouviram falar bastante da AIDS. Hoje nós sabemos que, apesar de ser uma doença que por muito tempo foi considerada mortal, quem descobria que estava com AIDS já era como se fosse uma sentença de morte. Hoje nós sabemos que o tratamento com a AIDS, ele pode ser muito benéfico e pode fazer com que a pessoa tenha bastante tempo de vida, certo? A transmissão desse vírus ocorre através de secreções como sangue, esperma, secreção vaginal e até mesmo leite materno. É importante falar, não existe vacina para AIDS, então a melhor maneira é se prevenir. A gestante, quem está grávida e tem AIDS, pode transmitir o HIV, o vírus, para o filho? Pode transmitir no momento do parto ou na amamentação, mas já existem casos que, se o pré-natal ele for feito, realizado da melhor maneira possível, tem como evitar, tem como impedir essa transmissão. No nosso estado, em 2018, foram notificados 1.568 novos casos de HIV, que é muito alto. 80% ou quase 81% desses novos casos é só na capital, é só em Manaus. A faixa etária mais acometida é de 20 a 34 anos, o que indica, gente, que as pessoas não estão se prevenindo. A melhor forma é a prevenção, é o uso da camisinha durante as relações sexuais para que não se contraia o vírus da AIDS. O Amazonas tem a terceira maior taxa de grávidas com HIV, o que é muito alto. Cerca da metade da população do norte, que é sexualmente ativa, não usa camisinha. Aqui está, ó, nosso grande problema. É preciso conhecer, é preciso se prevenir, gente. É preciso usar camisinha para que a gente não tenha esses tipos de vírus. Apesar de ser tão mortal, recentemente nós tivemos na televisão uma reportagem sobre um homem que ele foi curado do vírus do HIV. Vamos ver agora. Timothy é o primeiro homem da história a ser curado do vírus HIV. Mas para isso, ele diz, foi preciso escapar de 3 sentenças de morte. Quando você soube que você era HIV positivo? Foi em 1995. Eu morava em Berlim e um ex-namorado me procurou para dizer que tinha o vírus e que eu deveria fazer o teste. Quando deu positivo, ele disse: você sabe que temos apenas mais uns 2 anos de vida, né? Aquilo foi um choque. Nos anos 90, os índices de mortalidade pela AIDS eram altíssimos. Mas a associação de medicamentos chamados antirretrovirais trouxeram a perspectiva de uma vida relativamente normal. Pensei, ok, essa é a minha segunda sentença de morte. O que foi pior, ter recebido o diagnóstico de leucemia ou
saber que era portador do vírus HIV? Eu diria que foi a leucemia. Por ser gay e nem sempre fazer sexo seguro, de alguma forma eu sabia que corria o risco de contrair o HIV. Mas a leucemia, para mim, só acontecia em crianças. Durante a quimioterapia, Timothy teve uma infecção generalizada e quase morreu. O médico, então, sugeriu um transplante de medula óssea, que destrói todas as defesas imunológicas do corpo, e depois implantar células-tronco de um doador para reconstruir do zero um novo sistema imunológico. O médico que fez esse transplante teve a ideia de pegar amostras de um doador que tem uma mutação protetora contra o HIV. Essa mutação era a ausência de uma proteína chamada CCR5, que serve de porta de entrada para o HIV nas células. Sem essa proteína, o vírus simplesmente não consegue se instalar e morre. Acharam nada menos que 267 potenciais doadores no banco de medula alemão. Um número muito, muito bom. Então resolveram testar cada amostra para descobrir se alguma delas tinha essa mutação. Felizmente, na amostra 61, surgiu o doador perfeito para mim. O transplante foi feito em fevereiro e, em maio, Timothy já estava completamente livre do HIV. Como podemos ver, o caso do homem que foi curado da AIDS, mas, na verdade, foi por conta do tratamento da leucemia que ele fez. Ele fez um transplante, né, de células-tronco, que deu essa nova oportunidade, essas novas células que foram produzidas, células sadias, que tinham essa mutação que impedia com que o vírus se reproduzisse, né? Então, esse foi o caso que aconteceu com o Timothy, que é o nosso caso do homem que se curou da AIDS. Outra doença que foi bastante falada durante esse ano foi a H1N1, né? No início do ano, vocês puderam observar que nós tivemos inúmeros casos no nosso estado, como tem aqui, ó, nessa reportagem, que em pouco tempo nós tivemos 39 casos, né, e 12 foram a óbitos. Por conta disso, nosso governador, ele decretou o estado de emergência, né, e a vacinação, como a gente pode observar aqui na próxima cartela, a vacinação, o período de vacinação, ele foi antecipado para o nosso estado, por conta dos inúmeros casos de HN1 que nós tivemos no início do ano, que é uma doença viral aguda que ataca o sistema respiratório e que é muito grave. Por isso é importante a vacinação contra a gripe. Vamos apresentar também, gente, outras doenças causadas por vírus. Nós temos o HPV. O HPV, que é uma das doenças que entra na vacinação dos nossos jovens. Portanto, meninas e meninos, atentem, não percam a época da vacina. O HPV é uma doença que é causada por vírus. Nas mulheres, pode evoluir e pode virar um câncer de útero. Então, tendo a vacina, tome a vacina. Outra doença é a herpes. Aqui na imagem nós temos a herpes labial, mas também existem herpes vaginal, certo? Então são essas bolhas que vão aparecer, é transmitida por vírus. O contato com essa bolha, ela faz com que o vírus passe para outra pessoa. Outra doença que podemos citar também transmitida por vírus, gente, é a caxumba, que ela tem essa característica também conhecida como papeira, né? Ela tem essa característica que aumenta essa região das glândulas. E outra doença que podemos citar, que é uma doença muito comum aparecer em crianças, é a catapora. Além da meningite viral, que é uma doença que também é muito grave, porque ela vai inflamar a meninge, que são as membranas que estão no nosso cérebro, tem a rubéola, tem a poliomielite e o vírus Ebola, que é um vírus bem perigoso, inclusive tem até filme falando sobre esse vírus. De resto, é só agradecer a presença de vocês, um forte abraço e a gente conta que vocês estejam aqui amanhã, tá bom? Um abraço a todos. Boa noite a todos e espero a participação de todos amanhã. Até amanhã!
Unidade 1. Vida e Ambiente. Aula 1.2. Conteúdos. Princípios de atração e repulsão e conservação de cargas. Quantização da carga elétrica. Processos de eletrização. Eletrização por atrito, por contato e indução. Eletroscópios e série triboelétrica. Habilidade: reconhecer em situações cotidianas como os corpos se eletrizam e interagem entre si. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui à nossa aula de física e nós vamos continuar aqui explorando o conteúdo. Conteúdo que nós já vimos aí que é a eletricidade. Nós estudamos agora especificamente a parte da eletricidade que se chama eletrostática, tá certo? Meu nome é William. Vou acompanhar vocês aí juntamente com o professor Nelson. Bom, para isso, vem comigo para relembrar todos os tópicos que o professor Nelson tratou na última aula. Veja só, nós vimos que a noção de carga elétrica ela está intimamente ligada à constituição da matéria, não é? A matéria é composta por átomos, esses átomos por prótons e elétrons, e por isso nós temos aí a natureza elétrica da matéria. Prótons, eles possuem uma carga elétrica positiva e elétrons possuem uma carga elétrica negativa. Essa carga elétrica positiva e negativa foi uma convenção, mas foi uma convenção que veio da seguinte situação. O positivo, ele é atrativo num campo elétrico, que é o que nós vamos estudar futuramente, e o elétron, ele é repulsivo num campo elétrico. Nós também vamos estudar futuramente. Nós vimos que o corpo, ele pode se encontrar neutro ou eletrizado. Quando é que um corpo está eletricamente neutro? Veja só, quando o número de prótons é igual ao número de elétrons. Nesse caso, o corpo está eletricamente neutro. Para facilitar, nós vamos chamar de neutro, tá certo? Se o número de prótons é diferente do número de elétrons, o corpo vai estar eletrizado. E eletrizado, ele pode estar positiva ou negativamente eletrizado. Quando é que está positivamente eletrizado? Quando o número de elétrons é menor que o número de prótons. Ou seja, o número de carga positiva é bem superior ao número de carga negativa, tá certo? E quando é que ele está negativamente eletrizado? Quando o número de elétrons é maior que o número de prótons. Ou seja, o número de carga negativa é maior que o número de carga positiva. Bom, então é a partir dessas noções que nós vamos começar a nossa aula. E para iniciar bem, para provocar aí a sua mente para o que nós trouxemos hoje para você, nós vamos para o nosso desafio do dia. Ai! Mas o que é que foi isso? Ai! Ah, meu Deus! Lois, não fique nervosa, mas eu acho que posso ser Jesus! Eu sou Jesus! Peter, esse é um choque estático. Seu pijama criou uma carga de eletricidade quando você arrastou o pé pelo carpete. E quando encostou no Chris, passou para ele. Ajoelhe-se perante Cristo! Oh! Ah, pai! Eu não sou o seu pai! Eu sou o homem elétrico! Bom... Então, aí nós temos dois questionamentos para o nosso desafio. Veja só. Quais os processos de eletrização ocorrem no vídeo? E como podemos explicar os superpoderes do personagem, o Homem Elétrico? Electric Man é o Homem Elétrico, tá certo? Então, vamos lá. Comece a pensar aí na sua resposta a partir do que nós vamos apresentar aqui na nossa aula. Bom, para começar, vamos relembrar lá do átomo. Você viu que o átomo tem um próton lá no núcleo, junto com o nêutron, mas o nêutron não vai interessar aqui para a gente agora. E nós temos um elétron girando em torno do núcleo, não é? Pergunta que se faz, o que é mais fácil retirar nessa situação? O próton, que está lá no núcleo, ou o elétron, que está aqui numa camada mais externa? Se você analisar bem e ver uma mão de fora, você chega primeiro na eletrosfera, não é? Ou seja, a camada mais externa, onde o elétron está girando. Então, para o corpo ficar eletrizado, ele precisa perder ou ganhar elétrons. Porque um corpo só fica eletrizado se o número de prótons é diferente do número de elétrons. Então, tenha em mente que tudo que nós vamos analisar a partir de agora vai ser analisado a partir do ganho ou da perda de um elétron, ou de vários elétrons, tá certo?
Então, nós vamos explicar todo o fenômeno elétrico, na verdade, a partir do elétron. Por que a partir do elétron? Porque ele é mais fácil de ser retirado do átomo ou ele é mais fácil de ser colocado no átomo, tá certo? Antes disso, vamos pensar. Se eu estou falando do elétron como uma bolinha, vamos pensar assim, como um pacote pequeno ali de energia, o que é que nós temos? Nós temos um princípio muito famoso na física. Na verdade, é um princípio que revolucionou todo o pensamento da física, que se chama princípio de quantização das cargas elétricas. O que é que diz o princípio? Olha só, a quantidade de carga elétrica de um corpo pode ser determinada pelo número de elétrons em excesso ou em falta nesse corpo, pois o elétron possui uma carga fixa chamada carga elementar. Portanto, a quantidade de carga aí de um corpo, que você pode observar, é o número de elétrons em excesso ou em falta, que é essa letra N, vezes a carga elementar. Veja só, esse número de elétrons aqui, olha, ele é um número natural. O que é um número natural? Ele pode ser um número 1, pode ser um número 2, pode ser um número 3, e aqui infinitamente. Mas é sempre um número natural. Ou seja, eu tenho ali os elétrons, que são esses pequenos pacotes, pequenos pacotes de carga, não é? Que princípio de quantização da carga. Então, eu tenho pequenos pacotinhos de carga elétrica. Aí, o que é que eu faço? Eu consigo contar quantos elétrons eu tenho. Por isso que o nome é quantização. Ou seja, eu quantizei, eu quantifiquei, vamos colocar assim, o número de elétrons. Tá certo? Princípio de quantização da carga elétrica é dizer que eu posso calcular a quantidade de carga elétrica de qualquer corpo a partir do número de elétrons em excesso ou em falta nesse corpo, tá certo? Você imagina quando você vai comprar um bombom. Quando você vai comprar um bombom, o bombom tem um preço. Você chega lá na taberna e o rapaz vai dizer para você, um bombom custa 10 centavos. Se eu quero 10 bombons, o que é que eu vou fazer? Vou pegar 10 bombons, ou seja, o número de bombons, e vou multiplicar pelo valor de um bombom. Aí, eu faço a mesma coisa. Olha. Eu tenho o número de elétrons, eu sei quantos elétrons tem em excesso ou em falta nesse corpo, e eu multiplico pelo valor de um elétron, ou seja, multiplico pelo valor da carga de um elétron. Bem parecido com a ideia aí de comprar um bombom. Bom, vamos determinar um pouquinho mais sobre a quantização da carga elétrica? Veja só, nós temos aí, olha, nós temos aí quantidade de carga elétrica. Você viu que é medida em coulomb, não é? Pela letra C maiúscula. E aqui, olha, para determinar esse número de elétrons em excesso ou em falta, que nós já vimos que é um número inteiro, você faz o seguinte, olha, pega o número de prótons e subtrai do número de elétrons, tá certo? Número de prótons menos o número de elétrons, você vai ver se você tem excesso ou falta de elétrons. É isso que determina o seu N aqui. Isso daqui é para determinar a carga total de um corpo. Então, se eu tenho aqui, olha, dois prótons e um elétron, eu tenho excesso ou falta de elétrons? Nesse caso, se você observar, eu tenho falta de elétrons. Quantos elétrons faltam? Um elétron é que está faltando aqui, tá certo? No nosso caso. Bom, se eu adicionar aqui dois elétrons, agora eu tenho excesso ou falta de elétrons? Eu tenho excesso de elétrons. E nesse caso, quantos elétrons eu tenho em excesso? De novo, um elétron em excesso, tá certo? Então, esse daí é o nosso princípio de quantização da carga. O que é que tem que ficar aí para você? Que a carga ela é quantizada, ou seja, ela é entregue em pequenos pacotes. Quem é esse pequeno pacote de carga? O elétron, tá certo? O elétron é que possuía, até um tempo atrás, a menor unidade de carga que existe na natureza. Por que possuía, professor? Porque o próton e o nêutron, eles são constituídos de outras partículas ainda menores, que são chamadas de quantum ou qualquer outro nome de partícula que você encontrar aí na natureza. Podem ser bósons, podem ser férmions e assim vai. Tá certo? Então, a informação que fica daqui, olha. O elétron é o pequeno pacote de carga elétrica que eu estou enviando aí para quantificar a carga elétrica de um corpo, tá certo? Esse é o primeiro princípio que nós estudamos. Veja só, hoje nós vamos estudar princípios e os processos pelos quais se eletriza um corpo. Primeiro princípio, princípio de quantização da carga elétrica.
Vamos para o nosso segundo princípio, que é o princípio de atração e repulsão. Veja só, para que, que serve dizer que existem cargas positivas e negativas? É justamente para entender esse princípio aqui, olha, que é o princípio de atração e repulsão. Nós temos duas cargas, não é? Nós temos as cargas positivas, que é quando tem falta de elétrons, e nós temos as cargas negativas, que é quando eu tenho excesso de elétrons, não é? Como essas cargas interagem? Olha só, eu posicionei aqui uma carga positiva a uma certa distância de uma carga negativa. Temos as duas cargas aí, a uma determinada distância. Essas duas cargas vão interagir. Nós vamos entender como ocorre essa interação nas aulas futuras. Mas vamos entender aqui que elas vão interagir. Uma vai mandar um sinal para a outra. Quando uma manda um sinal para a outra, nós temos dois casos. Ou essas cargas vão se atrair, ou essas cargas vão se repelir. No primeiro caso, nós temos atração. Por quê? Quando as cargas têm sinais diferentes, veja só, cargas de sinais diferentes, ocorre atração. Quando as cargas têm sinais iguais, aqui, olha, no nosso caso, um positivo com positivo, ou um negativo com um negativo, ocorre a repulsão. O que é repulsão? É uma carga querendo se afastar da outra, tá certo? Então, nós temos duas conclusões aí, olha, duas conclusões desse princípio. Primeiro, se eu coloco uma carga próxima à outra, elas vão interagir. De alguma forma, elas vão interagir. Vamos entender essa interação no futuro. Quando elas interagirem, nós temos duas opções, que é o resultado dessa interação. Ela pode se atrair, elas podem se atrair, ou elas podem se repelir, certo? Quando é que ocorre a atração? A atração é quando as cargas têm sinais diferentes. Só é lembrar da famosa frase, os opostos se atraem. E quando é que elas se repelem, ou seja, uma quer se afastar da outra? Quando nós temos cargas de sinais iguais. Um positivo com um positivo, eles vão se repelir. Um negativo com um negativo, também vão se repelir. Então esse é o nosso segundo princípio, o princípio de atração e repulsão. E o nosso terceiro princípio é chamado de princípio de conservação das quantidades de carga elétrica. Vamos ler o enunciado desse princípio. Diz o seguinte, olha. Num sistema eletricamente isolado, o que, que é um sistema eletricamente isolado? Sistema eletricamente isolado é aquele que não troca carga com o meio externo. Então, se o sistema começou lá com uma bolinha que tem 3 coulombs e depois uma outra bolinha que tem 5 coulombs, no total eu tenho 8 coulombs. Então, não pode nem aparecer carga, não é? Não pode virar 9 coulombs no final e nem pode retirar carga, porque ele é um sistema eletricamente isolado. Agora vamos lá, o que que diz? A soma algébrica das quantidades de carga elétrica, soma algébrica, eu estou dizendo que você vai considerar o sinal dessas cargas. Então, se eu tiver 3 menos 5, vai dar menos 2, não é? 3 menos 5 dá menos 2. Isso é uma soma algébrica, tá certo? Das quantidades de carga elétrica no início de um processo é igual à soma algébrica das quantidades de carga elétrica no final do processo. Esse enunciado aqui, olha, pode ser reescrito como uma equação. Está aqui a equação, olha. QA mais QB é igual a Q'A mais Q'B, tá certo? Então, se no início eu tenho aqui 3 mais 5, olha, vamos supor que eu coloquei as duas em contato, nós vamos já aprender isso. 3 mais 5, 8, cada uma vai ficar com 4 coulombs. Olha só, se no início do processo eu tinha 8 coulombs, a soma algébrica, lembra? 3 mais 5, 8. No final, eu vou ter que ter quanto? 8 coulombs também. Tá certo? Isso significa que o nosso sistema está eletricamente isolado. Então, veja bem, vamos recordar aqui de novo. O que quer dizer esse princípio? Quer dizer que na natureza, nada se perde, nada se cria. Tudo se transforma, não é? No início ali do processo que eu apresentei para vocês, eu tinha duas cargas, uma de 3 coulombs, outra de 5 coulombs. No final do processo, eu também tinha duas cargas, só que uma de 4 coulombs e outra com 4 coulombs. Eu transformei as duas, a de 3 virou 4 e a de 5 virou 4. Mas no final, o total de carga elétrica que ali existia
permaneceu constante. No início eu tinha 8 coulombs, no final eu vou ter 8 coulombs. Isso significa que o meu sistema está eletricamente isolado. Não entra carga no meu sistema, porque se entrasse eu teria 9 coulombs, por exemplo. E nem sai carga do meu sistema, porque se saísse, eu poderia ter 7 coulombs no final, tá certo? Então tem que lembrar daquela lei da natureza excepcional. Na natureza, nada se perde, nada se cria, tudo se transforma, tá certo? Então nós vimos aí os nossos 3 princípios principais. O princípio de quantização, ou seja, a carga elétrica, ela é entregue em pequenos pacotes. Quem é esse pacote? O elétron, que tem uma carga elementar bem definida. Beleza. Segundo princípio, princípio de atração e repulsão. Atração, cargas de sinais diferentes. Repulsão, cargas de sinais iguais. Certo? E nós vimos aí o último princípio, que a soma das quantidades de carga no início é igual à soma das quantidades de carga no final. Bom, mas veja bem, nós já vimos aí que um corpo, ele pode permanecer neutro, né? Você provavelmente aí sentado, se você tocar no coleguinha, você não vai dar um choque no coleguinha. Por quê? Porque você está neutro, tá certo? Eletricamente neutro, quer dizer que o número de elétrons em você é igual ao número de prótons, beleza? Mas pode ser que você venha se eletrizar, né? Nós já vimos que alguém pode se eletrizar, não é? Bom, como é que eu eletrizo um corpo? Eletrizar um corpo, ou seja, deixar o número de prótons diferente do número de elétrons, é um caso bem específico. E nós temos 3 processos muito comuns pelos quais nós eletrizamos um corpo, tá certo? Então, para transformar um corpo de neutro para eletrizado, eu tenho uma direção bem definida. Qual é essa direção? Nós temos 3 regrinhas. A primeira é a eletrização por atrito, a segunda por contato e a terceira por indução. Nós vamos estudar cada uma delas a partir de agora. Vamos começar pela mais simples, que é a eletrização por atrito. Bom, na eletrização por atrito, veja só que nós temos aí, olha, nossas condições iniciais. Quais são nossas condições iniciais? Nós temos 2 corpos de material isolante, tá certo? E eles estão eletricamente neutros. 2 condições iniciais. Você já viu com o professor Nelson o que é um isolante, não é? A carga ela não se espalha por todo o material, ela se conserva ali numa determinada região. Quando isso acontece, nós temos o isolante. O que é o isolante? O plástico é um isolante, a madeira é um isolante, não é? Bom, e os 2 estão eletricamente neutros. Aqui no nosso caso, nós escolhemos, olha, a lã e o vidro. Os 2 estão eletricamente neutros, tá certo? São 2 corpos isolantes e estão neutros. Bom, eu preciso iniciar o meu processo. Para iniciar o meu processo, eu vou dar causa ao meu processo. Qual vai ser a causa? Eu vou atritar os 2 corpos. Eu vou esfregar a lã no vidro, tá certo? Quando eu esfrego a lã no vidro, olha só o que acontece. Eu começo a esfregar aqui a lã no vidro. Eu estou arrancando elétrons de um e transferindo para o outro. Vamos supor, a lã arranca elétron do vidro e transfere para a lã. Olha só, se eu arranquei elétrons do vidro, eu vou ficar com excesso ou com falta de elétrons? Muito bem, vou ficar com falta de elétrons, não é? Porque se eu estou arrancando, eu estou tirando elétrons do vidro. E esse elétron que está sendo retirado ali do vidro vai se transferir para onde? Para a lã. Então a lã vai ficar com excesso ou com falta de elétrons? Com excesso, não é? Olha só, quem ali ficou com falta, vamos supor que seja o vidro, o que aconteceu? O corpo vai ficar eletrizado positivamente, porque ele tem falta de carga negativa, ele tem falta de elétrons, não é? E a lã que recebeu esses elétrons, o que vai acontecer com ela? Ela vai ficar com excesso de carga negativa, ou seja, vai ficar eletrizada negativamente. Então vamos ver o nosso esqueminha, olha, de como vai ficar direitinho a lã e o vidro, veja só. Bom, você está vendo aí qual é o efeito, olha. O efeito é que os corpos, eles ficam eletrizados com cargas elétricas de sinais opostos, não é? O vidro ficou positivo, como nós falamos, e a lã ficou negativa. Então, qual é o efeito aqui, olha, na eletrização por atrito? Isso é muito importante. Os corpos ficam eletrizados
com cargas elétricas de sinais opostos. Um ficou positivo, o outro negativo. E mesmo módulo. Por que mesmo módulo? Porque vamos supor, se eu arranquei dois elétrons aqui do vidro, eu vou ficar lá, se eu calcular a quantidade de carga, vai ficar mais 2 vezes E, não é? Bom, os dois elétrons que foram arrancados do vidro foram transferidos para a lã. Quando eu for calcular a quantidade de carga da lã, vai ficar menos 2 vezes a carga elementar. Veja só, olha, se eu tirar o módulo aqui do vidro e da lã, vai dar a mesma coisa, não é? Por quê? Quando eu coloco um número negativo em módulo, ele fica positivo. Então tá aí, na eletrização por atrito. Eu só posso fazer eletrização por atrito com corpos de material isolante, tá certo? E os dois precisam estar neutros para poder dar certo. Professor, como é que isso acontece? Você já percebeu às vezes que você está penteando o seu cabelo, principalmente as meninas, em dias secos, que as meninas têm cabelo maior. E aí vem vários cabelinhos enrolados, parece que você tenta arrancar da escova e não sai ali do seu pente. Por quê? Porque quando você está fazendo isso aqui, olha, você está eletrizando a escova. E aí, o que que acontece ali com o cabelo? Ocorre atração. Atração, e ele acaba grudando ali na escova de pentear o cabelo. Ou você pode fazer o seguinte experimento. Você pega uma régua de plástico e começa a atritar aí no seu cabelo. Enquanto isso, você faz pedacinhos de papéis bem pequenos. Aí fica atritando, e em um determinado momento você vai lá e aproxima a régua dos papeizinhos ali picados. Você vai ver que o papelzinho vai ficar grudado na sua régua. Isso é eletrização por atrito. A régua, ela não vai sair grudando papel de qualquer forma. Você precisou atritar no seu couro cabeludo para poder ficar assim. Não é verdade? Isso é a ideia da eletrização por atrito. Bom, já vimos como é que eletrizam dois isolantes. Agora nós precisamos saber como é que se eletrizam dois condutores, não é? Para isso, nós fazemos uso da eletrização por contato. Veja só. Na eletrização por contato, nós temos o seguinte, ó. Condições iniciais. Dois corpos condutores. Como eu falei para vocês, agora é a vez dos condutores, não é? Temos dois corpos condutores. E olha só a segunda condição. Pelo menos um, precisa estar eletrizado, tá certo? Então, são dois condutores e pelo menos um precisa estar eletrizado. Bom, já sabemos qual é a condição inicial. Tenho que pegar dois condutores e pelo menos um deles precisa estar eletrizado. Vamos agora dar causa à eletrização. Como é que eu causo a eletrização por contato? O corpo eletrizado é encostado no corpo neutro. Ou seja, ocorre o contato, como o próprio nome diz. Olha só, aqui no nosso esqueminha, nós temos o corpo A, que está eletrizado negativamente, e o corpo B, que é neutro, né? Pelo menos um precisa estar eletrizado. No nosso caso, é o corpo A. Agora, eu encosto o corpo A no corpo B, durante o contato. O que é que vai acontecer? O corpo A cede elétrons para o corpo B. Então, se o corpo A cede elétrons, o corpo A vai perder elétrons. Quem vai ganhar elétrons é o corpo B, tá certo? Olha só, depois do contato, nós temos a seguinte situação. A e B dividiram o número de elétrons. Só A tinha um monte de elétron. Aí, o que que o A fez? Doou um pouco de elétrons para o corpo B. Então, no final, olha, tanto o corpo A quanto o corpo B ficam com excesso de elétrons. Então, daqui eu já tenho uma conclusão, não é? Qual é a nossa conclusão? Qual é o efeito? Veja só. O efeito é que os corpos ficam eletrizados com cargas elétricas de mesmo sinal. Como nós vimos lá, os dois ficaram eletrizados negativamente. A eletrização por contato tem uma curiosidade. Olha. Tem uma curiosidade. Isso daqui é um caso particular. Isso daqui só vale dentro dessas condições. Eu posso determinar a quantidade de carga elétrica final que existe num corpo após a eletrização por contato. O que é que nós vamos fazer? Olha só, quando os corpos possuem o mesmo tamanho, só vale se tiver o mesmo tamanho, e a mesma forma geométrica. Então, se for uma circunferência, o corpo A, o corpo B tem que ser uma circunferência também. Pode-se determinar a carga elétrica final dos corpos. Olha só. Carga elétrica final dos corpos, por uma média.
Que média é essa? Olha, a carga final, que vai ser esse nosso Q aqui, vai ser QA mais QB dividido por 2. Como assim, professor? Vamos supor que o corpo A aqui, olha, tenha 5 columns. E o corpo B tenha 3 columns, lembra? 5 columns e 3 columns. Vou fazer a eletrização por contato, olha, ocorre um encontro mágico entre o corpo A e o corpo B. Então vai haver aí uma troca de elétrons, não é? E eu quero saber qual é essa carga final aqui, olha, do corpo A e do corpo B. O que eu faço? Eles têm o mesmo tamanho? Tem, né? Olhando assim, parece que tem o mesmo tamanho. Tem a mesma forma geométrica? Também tem. Os dois parecem uma circunferência. O que eu faço? Vou pegar, calcular aqui a quantidade de carga final do meu corpo. Para a quantidade de carga final, eu pego 5, quantidade de carga do corpo A, mais a quantidade de carga do corpo B, que é 3, e divido por 2. 5 mais 3, você vai ver que é 8, e 8 dividido por 2, você vai ver que é 4 columns. Então, no final do processo, o corpo A vai ter 4 columns e o corpo B também vai ter 4 columns. Conservou a quantidade de carga elétrica? Vamos só relembrar do nosso princípio. No início, quanto de carga elétrica eu tenho? Tinha 8 columns. E no final, quanto de carga elétrica? 8 columns também. Então, veja só que a eletrização por contato ela possui uma curiosidade. Eu posso determinar a quantidade de carga final desse corpo, não é? Como? Se ele tiver a mesma forma geométrica e tiver o mesmo tamanho, eu só somo as cargas e divido por 2. Mas, professor, se eu tivesse 3 corpos ali, você ia somar as quantidades de carga dos 3, iria dividir por quanto? Por 3. Se tivesse 4 corpos, iria somar a quantidade de carga dos 4, iria dividir por quanto? Por 4. Tá certo? E assim vai. Você está retirando uma média aritmética, tá certo? Só para relembrar, eletrização por atrito, os corpos ficavam com sinais carregados com cargas de sinais opostos. E aqui na eletrização por contato, que nós acabamos de estudar, os corpos ficaram eletrizados com cargas de mesmo sinal. Essa é uma informação muito importante. Bom, e agora vamos para o procedimento mais complexo desses três, que é a eletrização por indução. Na eletrização por indução, nós temos aí nossas condições iniciais. Quais são? Dois corpos condutores. Opa, tenho dois corpos condutores de novo. Um eletrizado e outro neutro. Eu não disse agora pelo menos um eletrizado, porque lá no contato eu posso ter os dois eletrizados. Agora não. Eu preciso de um eletrizado, que nós vamos chamar de indutor, e tem um outro neutro, que nós vamos chamar de induzido. Tá certo? Indutor e induzido. O indutor está eletrizado, o induzido ele está neutro. Vamos lá, qual é a causa? O indutor é aproximado, olha só, o indutor é aproximado do induzido. Segundo procedimento, o induzido é ligado à superfície da Terra. Quando o induzido é ligado à superfície da Terra, eu chamo esse processo de aterramento. Então, nós temos aí, olha, duas causas. A primeira, eu vou aproximar o indutor do induzido. Eu vou encostar o indutor no induzido? Não, porque se eu encostar o indutor no induzido, o que é que vai acontecer? Eletrização por contato. E essa é contato? Não, essa é indução, tá certo? Então, para ocorrer a indução, eu só preciso aproximar, eu não preciso encostar, tá certo? O carregado do que está neutro, o eletrizado do que está neutro, tá certo? E depois, o que está neutro, eu vou ter que ligar a superfície da Terra por meio de um fio. Eu chamo esse processo de aterramento, tá certo? Aterramento é o procedimento que você pega um fio condutor lá do indutor ou do induzido e liga até a superfície da Terra, tá certo? Vamos continuar aí vendo o que acontece quando eu faço isso. Veja só, o que vai ocorrer na eletrização por indução? Eu tenho aí condutor, o A está eletrizado e o B está neutro, não é? Quando eu aproximo o A do B, como você está vendo, vai ocorrer o que a gente chama de polarização. O que é polarização? Olha, o corpo A está positivo. Quem se atrai pelo positivo? O negativo, não é? Nós acabamos de ver. Então, os elétrons, que são os negativos, eles vão se aproximar aqui do corpo A, ou seja, da face do corpo que está o corpo A. E o positivo, como se repele, ele vai para o outro lado. Esse é o procedimento de polarização. O que é polarização?
é quando eu tenho uma separação de cargas, tá certo? Tá aqui, olha. Passo 1. Ao aproximarmos um corpo eletrizado de um condutor, observamos neste condutor uma separação de cargas. Essa separação de cargas nós vamos chamar de polarização. Bom, segunda coisa que eu tenho que fazer, ligar o que estava neutro à superfície da Terra, olha. Quando eu ligo aqui a superfície da Terra, o que vai acontecer? Elétrons vão sair da superfície da Terra e vão subir até o corpo, olha. Subindo até o corpo, eles vão encontrar esse próton aqui. Então, se elétrons vão subir aqui para o corpo A, o que vai acontecer? Vai acontecer que o corpo B, né, vai ficar com excesso de elétrons, olha. Os elétrons estão subindo aqui para o corpo B. Então, significa que eu vou ter excesso de elétrons. E se eu tenho excesso de elétrons, o corpo fica eletrizado, não é? Eletrizado como? Negativamente. Veja, eu comecei com o corpo A positivo e o corpo B neutro. Eu termino o meu processo com o corpo A positivo, do mesmo jeito, mas o corpo B ficou negativo. Então, eu eletrizei um corpo a partir de um processo chamado indução. Então, qual é o efeito aí que nós temos? Vamos ver. Efeito. Os corpos ficam eletrizados com cargas elétricas de sinais opostos, tá certo? Então, vamos fazer um breve resumo aqui dos processos de eletrização. Atrito. Os corpos ficam eletrizados com cargas de sinais opostas. Contato. Os corpos ficam eletrizados com cargas de mesmo sinal. Indução, essa última que nós vimos, os corpos ficam eletrizados com cargas de sinais opostos. Bom, e como é que eu sei que um corpo está eletrizado ou não sem pegar um choque, professor? Existe um aparelhinho para isso. Nós chamamos de eletroscópio. E quem vai lhe explicar é um vídeo. Veja só. Olá, galera. Agora eu vou mostrar para vocês um aparelho que consegue descobrir a existência de carga elétrica estática nos corpos. Ele é chamado de eletroscópio. Esse aqui é um eletroscópio, muito utilizado em laboratórios de física. Esse aparelho consegue evidenciar a presença de carga elétrica estática nos objetos. Os objetos que possuem esse tipo de carga elétrica na superfície são chamados de corpos eletrizados. Para provar o funcionamento desse eletroscópio, eu vou utilizar um corpo que pode ser eletrizado. Um exemplo disso é a bexiga de aniversário, essa de borracha comum. Basta enchê-la, como essa aqui que eu tenho uma bexiga já cheinha de ar, normal. E eu vou utilizar essa bexiga agora para provar a existência de carga elétrica estática. Observem vocês que quando eu aproximo a bexiga do meu eletroscópio, nada acontece, porque nesse momento ela está neutra, eletricamente falando. A quantidade de carga positiva e negativa estão equilibradas. A carga total é zero. Mas quando eu vou friccioná-la em algum outro corpo, como por exemplo no meu cabelo, eu estou produzindo eletrização por atrito. E aí, a borracha está arrancando elétrons do meu cabelo e ficando eletrizada. Olha lá, olha lá, olha lá. E a carga elétrica pode ser observada pelo eletroscópio. Olha. E quanto mais eu esfrego, mais carga eu produzo, mais carga ele vai absorver, mais carga ele vai arrancar do meu cabelo e mais rápido o eletroscópio vai reagir. Então tá aí, você viu um procedimento que a gente já tinha comentado aqui, que é o processo de eletrização por atrito, né? Quando você atrita ali o balão, ele é um material isolante. E o que que acontece? Você atrita com o cabelo, conforme eu já tinha dito para você, você eletriza o corpo por atrito. Então, aquela região ali do balão que foi atritada, ela fica eletrizada. Então, se você aproxima aquela região ali do eletroscópio, o que vai acontecer? Você viu as palhetas ali do eletroscópio se separando. Por quê? Porque ali eu tenho a presença de carga elétrica. Como assim, professor? Quer dizer que as duas palhetas ficaram eletrizadas com cargas de mesmo sinal. Se as duas estavam com o mesmo sinal, ocorre o quê? Repulsão. Professor, é possível que eu andando eu possa me eletrizar? Sim, porque você está em atrito tanto com o ar quanto com
as suas roupas. Então, ocorre um processo de eletrização por atrito. Aí, quando é que você percebe? Você só percebe isso em dias secos. Na nossa região, graças a Deus, nós temos um clima que é quente e úmido, não é? Então, essa umidade não faz com que a gente se eletrize com tanta frequência. Mas se o dia tiver seco, ou seja, com a umidade relativa do ar bem baixa, o que é que nós vamos ter? Possivelmente, quando você tocar em algum lugar, você vai se eletrizar. Professor, e se eu ficar muito tempo dentro de uma sala com ar-condicionado? E aí eu vou pegar em outra pessoa, dou um choque na outra pessoa e sinto um choque. Nesse caso, eu estou eletrizado? Sim. O ar-condicionado, ele deixa o ar seco, tá certo? Então, é isso que nós temos aí, várias informações sobre os processos de eletrização, que nós vamos conversar aí ao longo de todas as nossas aulas. Unidade 1, Vida e Ambiente. Aula 1.2, Conteúdo, Classificação do Átomo de Carbono. Habilidade, classificar os átomos de carbono nas cadeias carbônicas. Olá, alunos! Olá, professores! Boa noite! A gente vai iniciar agora o segundo momento da aula de hoje. Continuar a falar do carbono, né? A professora Darlinda, no primeiro momento, falou bastante aí sobre esses fundamentos iniciais, compreender um pouco mais sobre a química orgânica. Provavelmente muitos de vocês já ouviram falar nesse conceito, nessa palavra, só que às vezes a gente acaba utilizando, né, de forma errada, porque não conhece, né, porque acaba desconhecendo alguns conceitos, só que aqui a gente, né, tá nesse momento da aula para acabar com esses conceitos errados e trazer um conceito, né, correto, conceito real do que é esse estudo da química orgânica, tá? E aí a gente vai iniciar a revisão falando um pouquinho sobre esse átomo de carbono, olha só. Então, trago para vocês aqui a nossa velha e conhecida tabela periódica, só para lembrar que esse elemento, o elemento carbono, está presente aqui na tabela periódica, né? Ele faz parte ali da família 14 da tabela periódica, né? Na segunda linha aqui da tabela. E ele é representado, deixa eu pegar aqui a canetinha, né? E ele é representado pelo símbolo C, tá? Então, esse carbono, que é o que a gente vai focar, né, o foco do nosso estudo, aqui é o elemento carbono, tá, representado, tendo como símbolo a letra C. Então, olha só. Então, algumas características, só para a gente reforçar aqui, deste elemento carbono. Primeiro, a questão das ligações químicas, tá? Então, os tipos de ligação que esse elemento carbono faz, realiza, são importantes, porque se não fosse essas quantidades de ligações que a gente vai já tratar daqui a pouquinho, também vai falar um pouco mais, se não fosse essas ligações, nós não teríamos essa quantidade de moléculas, de substâncias orgânicas que nós conhecemos hoje, tá? Então, uma das características do elemento carbono que faz com que nós tenhamos essa quantidade de ligações é justamente o tipo de ligação química. Depois, é a formação das cadeias carbônicas, tá? É uma outra característica importante desse elemento carbono. É a maneira com que ele se liga com outro carbono, formando o que nós chamamos de cadeia, tá? Aqui, né, as características importantes do elemento carbono, ele tem número atômico 6, ou seja, ele tem 6 prótons no núcleo do átomo. Ele tem um número de massa de 12, né, arredondando aqui para facilitar a nossa vida, o número de massa é 12. E aqui seria a sua distribuição eletrônica, né, quantidade de elétrons distribuídos nas camadas, tá bom? Então, aí só para a gente reforçar um pouco mais sobre essas principais características deste elemento, que é o elemento que vai nortear, que vai focar todo o nosso estudo aqui do terceiro ano, tá? Então, quando a gente chegar lá na última aula falando sobre química do cotidiano, química dos alimentos, a gente ainda vai estar focado nesse elemento carbono, tá? Porque ele é o elemento mais importante, é o que vai dar a base do estudo
da química orgânica, tá? Bora dar uma olhadinha agora no desafio de hoje? Olha só. Daqui a pouquinho vocês vão ver um vídeo do desafio, mas antes da gente olhar o vídeo, a perguntinha é: analise a afirmação a seguir. Então, a afirmação, a perguntinha é: diga o que ele quis dizer com a afirmação. Posso te chamar de carbono? É que sem você a vida seria praticamente impossível. Bora dar uma olhadinha na animação e aí a gente retorna aqui para a perguntinha do desafio, tá? Então bora dar uma olhadinha. O vídeo e a animação é bem curtinho, mas prestem atenção. Posso te chamar de carbono? É que sem você a vida seria praticamente impossível. E aí, né? Eu quero que vocês analisem o vídeo e digam lá no momento da interatividade final, quando a gente se encontrar, digam o que que vocês entenderam aí, qual foi essa, né, analogia que ele quis fazer relacionando esse elemento carbono com a questão, né, que o vídeo mostra aí dela ser tão importante assim para ele, tá? Então, façam essa relação e aí ao final, no momento da interatividade final, vocês deem aí as suas opiniões, conversem com os colegas, reúnam-se aí com os colegas, depois, né, não agora, agora é a hora da aula, mas depois, no momento da DLI, também você pode conversar um pouquinho sobre essa questão do desafio, tá bom? Então, bora falar um pouco mais aí do elemento carbono? Então, eu vou iniciar esse segundo momento da aula de hoje, trazendo aqui a estrutura do elemento carbono, tá? Observa só. Então, esse é o átomo de carbono. Se a gente pudesse visualizar o átomo, a gente já sabe, né, que não é possível observar dessa maneira que eu estou mostrando aqui para vocês. Aqui é um modelo, né, que a gente costuma representar o que seria o átomo de carbono. Tá? Então, só para relembrar, esse é assunto lá do primeiro ano, né? Então, para relembrar, todo átomo ele possui um núcleo, tá? Dentro desse núcleo, a gente tem os prótons, que são as partículas positivas, a gente tem os nêutrons, que são as partículas neutras, né? E ao redor desse núcleo, girando dentro da eletrosfera, nós temos os elétrons, tá? Que no caso aqui estão representados pelas bolinhas verdes, tá? Então, isso que você está vendo aqui nessa imagem, nesse momento, é o que seria o átomo de carbono, tá bom? Então, nós temos todas as partículas necessárias e que aparecem em qualquer átomo, só que no caso do átomo de carbono, são 6 prótons, 6 nêutrons e, consequentemente, 6 elétrons, tá bom? Só para a gente fazer aquela revisãozinha para começar a falar das principais características do átomo de carbono. E a primeira característica importantíssima que faz com que esse átomo de carbono tenha, né, forme essa quantidade de substâncias que a gente vai falar durante todo o componente, é a ligação química, o tipo de ligação que esse átomo realiza, tá? Que esse átomo faz. Então, olha só, as ligações, além das ligações simples e duplas, melhor dizendo, além das ligações simples, ele também realiza ligações duplas e ligações triplas, tá? E toda vez que na cadeia carbônica, no composto orgânico que a gente vai analisar, a gente estiver diante de uma ligação dupla ou tripla, eu também posso chamar de insaturação, tá bom? Então, olha só, a gente já vou mostrar daqui a pouco, começar a familiarizar vocês com os compostos orgânicos e tudo mais, né? Mas a gente precisa compreender inicialmente isso aqui, tá? Então, preste atenção. Então, a gente já sabe que o átomo de carbono faz essa ligação que eu represento aqui, que você está vendo na imagem, com um tracinho. Então, essa ligação com um tracinho apenas é chamada de simples, tá? Isso, vou reforçar, isso aqui é um assunto já tratado no primeiro ano, que eu preciso reforçar com vocês aqui um pouquinho, para que a gente possa avançar, né, nesse conteúdo, tá? Então, isso é uma ligação simples, ok? Ligação simples é essa aqui, ó, representada com um tracinho. Então, essa é a ligação, vamos dizer assim, mais comum presente no átomo de carbono, né, na cadeia carbônica. Porém, o carbono pode fazer dupla e pode fazer tripla, tá? São esses três tipos de ligação covalentes mais comuns que podem aparecer nas cadeias carbônicas, tá?
A dupla ligação, agora eu quero mostrar para vocês, é essa aqui, ó. Que tem os dois tracinhos, tá? Duplas ligações, ó. Ok? E a tripla ligação é essa aqui, com três tracinhos. Então, essas são as três possibilidades de ligação do átomo de carbono, tá? Simples, dupla e tripla. A ligação simples, a gente vai chamar a cadeia carbônica de saturada, ok? É uma cadeia saturada. Se aparecer na cadeia carbônica uma ligação dupla ou tripla, a gente vai chamar, né, como eu grifei aqui para vocês, de insaturação. Tá bom? Então, ali tem uma insaturação, opa, eu já sei, que pode ser uma dupla ou então pode ser uma ligação tripla, tá bom? Então, aqui, né, a primeira característica importante do átomo de carbono que faz com que ele tenha, né, com que ele forme todas essas substâncias que a gente conhece, que a professora Darlinda falou aí no primeiro momento da aula de hoje, né, ela falou de dopamina, endorfina, todas aquelas substâncias que deixam a gente feliz, que deixam a gente alegre. Tenho certeza que, de alguma maneira aí, né, alguns de vocês já estão estimulados nesse momento da aula justamente por conta dessas substâncias, né, que fazem com que a gente, por exemplo, esteja acordado até esse momento, esteja, né, querendo continuar a assistir a aula, tá bom? Bora dar uma olhadinha agora numa estrutura que com certeza todos vocês conhecem, que é a vitamina C. Olha só. Então, gente, essa é a estrutura química da vitamina C, né? Você conhece a vitamina C. Você que tem aí à disposição a laranja, o limão, o camu-camu, a acerola, né? Qualquer uma dessas frutas, que são frutas ricas em vitamina C, você nunca viu a estrutura, obviamente, né? Mas você conhece a substância, tá? Você conhece o ácido ascórbico, né? Que esse é o nome dado para essa vitamina, tá? E essa aqui é a estrutura química que ela possui, tá bom, gente? Então, aqui a gente tem a representação da fórmula estrutural dessa substância, tá? Claro que aqui a gente está representando de uma maneira mais simplificada, que são estruturas sempre muito grandes e tal, ocupam um pouco de espaço, então, né, a gente sempre tenta ajustar, fazer com que essa estrutura seja um pouquinho, né, reduzida, então a gente dá uma simplificada para melhorar. Mas o que, que eu consigo observar? Que elementos estão presentes aqui? Aí você vai dizer assim, professora, só tem oxigênio e hidrogênio. Ai, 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 não, né? A gente passou a aula inteira falando no primeiro momento e agora eu também falei no segundo momento que a química orgânica é a química do carbono. E cadê o carbono aqui, professora, que eu não estou vendo? Eu só estou vendo O, que é o oxigênio, só estou vendo H, que é o hidrogênio. Cadê esse elemento carbono? Bora procurar esse elemento carbono aqui na estrutura da vitamina? Olha só. Então, essa daqui, gente, como eu já falei, é uma maneira simplificada de representar a estrutura, tá? Mas nem sempre vai ser apresentado assim para vocês. Os elementos, né, o átomo de carbono, nesse tipo de representação de estrutura, ele tá escondidinho aqui, ó, na cadeia, tá? Em cada vérticezinho que você observa aqui, é um átomo de carbono. E percebam que ele está fazendo ligações simples e também ligações duplas, ou com outros carbonos, ou com outros elementos, como é o caso dessa ligação aqui, que o carbono faz com o oxigênio, tá? Então, se a gente observar bem aqui, o carbono tá assim na estrutura da vitamina C, só que ele tá escondido, vamos dizer assim. Ele aparece, né, ele tá oculto, a gente é que tem que aprender a enxergar esse carbono na cadeia carbônica, tá? Você que tem que aprender a observar, a olhar esse carbono, mesmo em estruturas, né, que se apresentem dessa maneira aqui de forma simplificada. Você vai ter que, a partir de agora, aprender a enxergar, visualizar esse átomo de carbono. Tá bom? Bora falar agora da classificação do átomo de carbono na cadeia. Olha só. Então, como eu já comentei com vocês, né, o carbono é a parte mais importante dessa, né, desse estudo da química orgânica. E esse carbono, ele pode ser classificado de quatro maneiras, tá?
São quatro maneiras que a gente pode aí aplicar, né, utilizar para classificar esse carbono. E essa classificação é baseada na quantidade de ligações que esse carbono faz com outros carbonos. Preste atenção, olha só. Então, gente, a classificação que a gente vai observar agora, que aqui, né, a gente tem a nomenclatura primário, secundário, terciário e quaternário, ela depende exclusivamente da quantidade de ligações que esse carbono faz com outro carbono. As outras ligações que ele faz com outros elementos, qualquer que seja o outro elemento, hidrogênio, oxigênio, nitrogênio, não contam, tá? Ela existe, mas a gente não vai contar. Para a classificação, o que vale é apenas a ligação que ele faz com outros carbonos, tá? Que no caso é um encadeamento que a gente chama, né? É quando um carbono se liga a outro e vai se ligando a outro e assim sucessivamente, tá bom? Então, na hora de classificar o carbono na cadeia, a gente vai focar e vai observar apenas as ligações que ele faz com outro carbono, tá bom? Bora dar uma olhada aí e começar a falar primeiro do carbono primário, olha só. Então, nós temos uma cadeia carbônica. Essa daqui não é uma cadeia representada de forma simplificada, não. Por quê? Porque a gente consegue visualizar todos os carbonos, todos os hidrogênios, né? Então, essa daqui é uma representação mais expandida, porque eu consigo ver todos os elementos e todas as ligações existentes, tá bom? Então, eu tenho carbono, por exemplo, ligado a hidrogênio, aqui, ó, que é CH, né? Tá? São três ligações com hidrogênio. E eu também tenho essa outra ligação que eu não quero falar nela por enquanto. Por enquanto, eu só quero falar do primário. O que que é um carbono primário, gente? Um carbono primário é aquele carbono da cadeia carbônica que faz, no máximo, uma ligação com outro carbono. Como eu já comentei, as outras ligações, nesse caso aqui, elas não, a gente meio que desconsidera. A gente vai considerar apenas as ligações carbono-carbono, tá? Então, o primário é aquele carbono que faz uma só ligação com outro carbono. Vamos lá identificar quem é primário aqui? Bora lá. Então, esse aqui eu vou considerar como sendo o carbono número 1, tá? E aí, o que que vocês acham? Vamos lá. Esse carbono, ele está fazendo três ligações com átomos de hidrogênio. E essa ligação aqui, ó, ele faz com um átomo de carbono. Ok? Eu vou só representar essas ligações com hidrogênio para que vocês tenham ideia. Então, eu vou colocar assim, ó. É como se esse carbono estivesse assim, ó, fazendo três ligações com hidrogênios, tá? Olha aí. Isso aqui é a mesma coisa disso aqui. Só que um representado de forma um pouco mais simplificada e o outro representado de forma expandida. É um carbono fazendo três ligações com hidrogênio, tá? Então, essa ligação com hidrogênio não conta, não vale para contagem, para classificação de primário, secundário e terciário. Só vale essa ligação aqui que ele está fazendo com o outro carbono. Então, gente, eu posso, nesse momento, classificar esse carbono que eu acabei de identificar como sendo primário. Porque ele faz apenas uma ligação com outro carbono. Tá bom? E esse aqui, o que que vocês acham? Primário, secundário? Só estou falando de primário, né? Então, ele faz uma única ligação com o carbono, olha, com esse aqui. E as outras três ligações ele faz com hidrogênio. Então, esse aqui também é primário. E isso serve para todos os outros carbonos de ponta, né? Na ponta da cadeia, ó. Todos os carbonos na ponta da cadeia, nas extremidades, eles serão sempre primários. Por quê? Porque eles só fazem uma única ligação com outro carbono, na cadeia carbônica. As outras ligações, ele está fazendo com outros elementos, que no caso é o hidrogênio ou pode ser o oxigênio também, tá bom? Dependendo da cadeia. Nesse exemplo aqui, as outras ligações são com hidrogênio. Tudo bem? Posso avançar para o secundário? Vamos lá, dar uma olhadinha como que é o secundário?
Então, para o carbono secundário... Oi, acabei borrando tudo aqui, né? Para o carbono secundário, nós temos ligado diretamente a dois outros carbonos, tá? Então, os carbonos secundários, para ser classificado como carbono secundário, duas das ligações tem que ser com carbonos, tá? Duas, ok? Então, vamos lá. Esse primeiro aqui, ele é o quê? Bora lá contar? Uma com hidrogênio, uma com hidrogênio, uma com hidrogênio. Não vale. Com hidrogênio, não vale. Esquece o hidrogênio. Só valem as ligações com outro carbono. Então, observem que nós temos um outro carbono aqui, né? Esse faz uma ligação com esse. Então, esse primeiro carbono aqui é primário, porque ele faz só uma ligação com outro carbono, tá? As outras ligações, as outras três, ele faz com hidrogênio, primário. Esse segundo carbono, ele é o quê? Ele faz essa ligação aqui que eu acabei de marcar para vocês, mas ele também faz uma outra ligação aqui, ó. Olha só. Vou colocar dois, tá? Pra gente não confundir. Então, esse carbono do meio, ele faz duas ligações com outros átomos de carbono, tá? Duas ligações com outros átomos de carbono, com dois outros átomos de carbono. As outras ligações ele faz com hidrogênio, não vale. Só vale as ligações com carbono, hein? Não esqueçam disso. E agora, ele é o quê? Ele é um carbono secundário. O primeiro aqui da ponta sempre é primário. Eu vou até marcar logo aqui primário para esse também, porque a professora já disse que o da ponta é sempre primário, né? Então, o das pontas é sempre primário. Aí a gente vai analisar os do meio, né? Os do meio, eles podem ser secundário, terciário ou quaternário, dependendo da ligação, tá? Vamos lá para aquele outro carbono? Então, aquele outro carbono, nós temos o seguinte, ó, nós temos o carbono da ponta, eu já sei que é primário. Mas esse carbono aqui, ele faz essa ligação que eu já marquei aqui, né? Mas ele também faz essa ligação. Então, ele faz duas ligações com outros carbonos, tá bom? Duas ligações. Quando um carbono faz duas ligações, ele é do tipo secundário. Estão conseguindo enxergar com esse vermelho? Melhor trocar, né? Ok. Anotaram aí? Primários nas pontas, secundários na extremidade, ok? Bora pro terciário? Bora avançar, porque a gente já tem muita coisa para ver hoje, né? Então, olha, para o terciário, opa, nós temos aqui que é aquele átomo de carbono que faz três ligações com outros carbonos, tá? Então, bora identificar aí quem é terciário? Então, nós temos esse carbono aqui do meio, ó, prestem atenção. O carbono do meio, ele tá fazendo quatro ligações, mas a gente tem que saber com quem, né? Essa ligação aqui é com hidrogênio. Não conta, tá, gente? A gente não conta. Essa ligação aqui é com carbono. Opa, essa vale. Essa daqui é com carbono. Essa daqui também é com carbono. Então, ele faz três ligações com carbonos e uma só com hidrogênio. Então, nesse caso, nós temos um carbono terciário. Professor, e esses carbonos da ponta aí, os que estão na pontinha, são todos primários. Lembra que eu falei? Os carbonos das pontinhas, né? Os que estão nas extremidades são sempre primários, tá? Então, nós temos três primários, três carbonos primários e um carbono terciário nessa cadeia. Vamos para o quaternário agora? Também muito fácil identificar o quaternário. O quaternário é aquele que faz todas as ligações, ou seja, as quatro ligações são com carbonos, tá? Então, ele tem que fazer quatro ligações simples, todas elas com carbonos, que é o caso desse átomo aqui, ó. Ó, uma ligação com carbono, duas com carbono, três com carbono, quatro com carbono. Então, todas as ligações dele são com átomos de carbono.
Então, esse aqui é um quaternário. E os da ponta são sempre primários, né? Então, para essa cadeia carbônica, nós temos 4 carbonos primários e 1 carbono quaternário. Tá bom? Olha aí. Então, né, dá para a gente classificar a cadeia carbônica, ou melhor dizendo, dá para a gente classificar os átomos de carbono pela quantidade de ligações que ele faz, tá? Primário, secundário, terciário e quaternário. Essas 4 possibilidades. Dependendo do tipo de ligação que ele faz. Lembrando, só valem as ligações com outros carbonos. Então, essa contagem só vale quando tem ligação com carbonos. A ligação com outros elementos, ela não entra nessa contagem, tá? Nem com hidrogênio, nem com oxigênio, com nenhum outro elemento. A contagem só serve no encadeamento entre carbonos e carbonos, tá? Bora para uma aplicação, bora ver se a gente entendeu de verdade, vamos lá. Então, nós temos essa cadeia carbônica e eu quero que vocês, vou fazer junto com vocês, né? Mas eu quero que vocês analisem aí rapidamente e a gente vai marcar e vai numerar, né, os carbonos primários, secundários, terciários e quaternários, tá bom? Vamos lá? Professora, eu acho que eu vou começar pensando nas extremidades. Beleza. Se você já consegue visualizar que existem carbonos primários por conta das extremidades, já facilita bastante a sua vida, né? Por quê? Porque todo carbono da pontinha é sempre primário. Primário, por quê? Porque ele faz só uma ligação com outro carbono, tá? As outras ligações ele está fazendo com o hidrogênio, ou no caso aqui com hidrogênio, mas poderia ser com outro elemento, oxigênio, tá? Então, nós temos quantos primários aí já contabilizados? Os da pontinha, né? Primário, vou anotar aqui no cantinho. São 5. Ótimo. Então, já matei os primários. Bora começar aqui a observar, vou mudar de cor. Vamos começar a observar esse aqui, ó. O que você acha? Que ele é o quê? Né? O CH2, tá? CH2 é primário, secundário, terciário ou quaternário. Vamos identificar o tipo de ligação, com quem ele está fazendo ligação, tá? Então, ele faz 2 ligações com hidrogênio, porém, uma ligação ele faz com carbono, a outra ligação ele também faz com carbono. Então, são 2 ligações com o carbono. Fazendo 2 ligações com carbono, é de que tipo, gente? É um carbono secundário. Então, esse carbono do CH2 é secundário, tá? Vamos para o próximo? O próximo carbono é este aqui. Estou marcando aí para vocês, hein? O que, que vocês acham que ele é? Qual, né, o tipo de carbono é esse carbono na cadeia carbônica? Bora lá identificar as ligações? Ele faz uma ligação com hidrogênio, mas ele faz uma com carbono, estou reforçando aqui, ó, 2 com carbono, 3 com carbono, 3 ligações com carbono. Quando o elemento faz 3 ligações com carbono, ele é de que tipo? Ele é um carbono terciário. Pronto. Então, eu já identifiquei primários. Vamos até escrever, né? Já marquei os primários. Agora, vou colocar aqui os secundários. Secundário. São quantos mesmo? Secundário. Por enquanto, só um. Então, só tem um. Terciário. Tenho quantos? Terciário, eu também tenho um. E agora, será que aquele último carbono que está faltando, né? Qual é a classificação dele? Olha só, será que ele é quaternário? Bora olhar? Então, é esse carbono, ele não faz ligações com hidrogênio. Então, a gente já suspeita que todas as ligações dele são com carbonos. Bora olhar? Bora analisar? Então, uma ligação ele faz com carbono, 2 ligações com carbono, 3 ligações com carbono, 4 ligações com carbono. Então, sem sombra de dúvidas, este carbono é quaternário.
Então, deixa eu só baixar um pouquinho aqui. Quaternário, tá? Quaternários são um também. Pronto, 5 primários, um secundário, um terciário e um quaternário, tá? Anotem bonitinho, sei que vocês estão aí prestando atenção, né? Mas vamos anotar essa classificação que é importante. Daqui a pouco, no momento da ADLI, vocês, né? É uma questão de classificação, é óbvio, o assunto é esse. Então, você vai precisar conseguir identificar esses carbonos na cadeia carbônica. Coloca só mais um pouquinho aqui de novo o exemplo, né? Em que a gente tem 5 carbonos primários, que são os das pontinhas, um secundário, um terciário e um quaternário, tá? Bora para a próxima aplicação? Eu trouxe mais uma, hein? Aí eu coloquei um pouquinho de dificuldade na nossa segunda aplicação, tá? Então, olha aí. Vamos lá. Primeiro, como eu já falei. Vamos olhar as pontinhas e aí a gente já se livra, vamos dizer assim, né? Já deixa de lado os primários, tá? A gente já resolve a vida dos primários, ó. Então, nós temos esse da pontinha que é primário. Esse da pontinha que é primário também. Assim como esse que também é primário na pontinha, né? Ou seja, nas extremidades das cadeias, todos os átomos de carbono são primários porque eles fazem apenas uma ligação com o carbono, com outro carbono. As outras ligações ele faz com outro elemento. Professor, esse aqui também é primário? Também é primário, porque ele está na pontinha, né? As ligações que ele faz são com hidrogênio, não vale, e oxigênio, não vale. Só vale a ligação que ele estabelece com outro carbono. As ligações que ele faz com outros elementos a gente não conta para essa classificação. Então, nós temos quantos primários aí, gente? Acabei de marcar todos, né, da nossa cadeia. 3, 5. São 5 primários também. Bora lá para identificar os outros carbonos. Vou escolher o branquinho de novo. Começando com este, né? Esse carbono, CH, ele faz uma ligação com o hidrogênio, estão vendo? Ok. E as outras ligações ele faz com quem? Vamos analisar? Ele faz uma ligação com este carbono, uma ligação com este outro carbono, ou seja, são duas ligações, e a terceira ligação é com este carbono. Então, ele faz 3 ligações com outros átomos de carbono, é um carbono terciário. Ok, vamos lá pro próximo, né? Terciário. Esse aqui, ele faz 2 ligações com uma com este carbono e uma com este carbono. Ele é secundário. E, por último, esse aqui, igualzinho àquele, à aplicação anterior, né? Que eu tinha mostrado para vocês. Uma ligação com carbono, 2 ligações com carbono, 3 ligações com carbono, 4 ligações com carbono. Então, essa daqui é quaternário, tá? Vamos lá só para finalizar essa partezinha aqui. Terciário temos 1, secundário temos 1 e quaternário também temos 1. Tá bom, gente? Então, aí, para a gente, né, finalizar esse momento aqui de classificação das cadeias carbônicas, tá? Primário, secundário, terciário e quaternário, dependendo, né, de com quem ele está fazendo essa ligação, tá bom? Agora a gente vai dar uma olhadinha no vídeo que a professora Manuela, de Biologia, preparou pra gente. Ela fala sobre o ciclo do carbono, né? Falando mais uma vez do carbono e do quanto ele é importante na nossa vida. Você vai observar aí do quanto ele faz parte aí do desenvolvimento e do caminhar, né, da nossa vida mesmo, tá, gente? Não é exagero, né, falar que esse elemento é importante, se não fosse ele, a vida ela não existiria como nós conhecemos hoje, tá bom? Olá, alunos! Hoje nós vamos falar um pouco sobre o ciclo do carbono. Esse elemento que é fundamental para a vida dos seres vivos, né? Principalmente porque o carbono faz parte da composição dos seres vivos. O carbono também participa do processo de fotossíntese e também é muito importante
por participar do efeito estufa. Eu tenho certeza que vocês já ouviram falar do efeito estufa, que é aquele processo que permite que a nossa, que o nosso planeta viva numa temperatura adequada, né? Então aí a gente já consegue ter uma ideia do quanto que o carbono ele é importante. E como é que ocorre um ciclo? É isso que nós vamos falar agora. O ciclo do carbono ele se inicia com os vegetais e outros seres autótrofos que têm a capacidade de captar o gás carbônico, o CO2, que é a forma inorgânica do carbono. Eles captam esse CO2 e por meio da fotossíntese o transformam em glicose, que é a forma orgânica do carbono, certo? Essa forma orgânica, a glicose, vai servir de alimento para os vegetais, para os seres autotróficos, bem como para os animais que vão se alimentar desses vegetais. Então, esse carbono que foi sintetizado durante a fotossíntese, ele vai ser repassado ao longo da cadeia alimentar, né? Vai chegar um determinado momento que esse ser vivo vai morrer. E quando ele morre, ele precisa ser decomposto. E isso vai ser feito por ação dos fungos e das bactérias. Então, vai decompor aquele ser vivo e vai devolver o carbono para o solo, certo? Então, o carbono, ele volta para a sua forma inorgânica, ele volta para o solo. E se ele ficar ali depositado ao longo de milhões de anos, participa da formação dos combustíveis fósseis, que nada mais é do que a gasolina, gás natural, esses produtos que nós utilizamos muito no nosso dia a dia. Então, uma forma de devolver o carbono é essa. A outra forma é a respiração. Então, todos os seres vivos, eles utilizam a respiração como um processo fundamental, né? Então, a gente inala o oxigênio e a gente exala o gás carbônico. A gente libera o gás carbônico para a atmosfera. Então, essas são as duas formas fundamentais de devolver o carbono na sua maneira inorgânica. Então, todos os seres vivos respiram, então, dessa maneira, constitui o ciclo do carbono, que é fundamental para a manutenção da vida do nosso planeta. Certo? Obrigada, Manu, aí pela participação, explicando um pouco mais sobre a importância do elemento carbono na composição da vida e no caminhar, né, dessa vida, no desenvolvimento da vida. Por aqui a gente finaliza a aula de hoje. A gente espera vocês amanhã. Um bom retorno. Até lá. Boa noite. Tchau, tchau.